Bom, gente, vou fazer um vídeo rápido, brilhante, para essa quantidade de roupas, que é o que tem hoje. Uma tampa, fofo, algodão, frio, 1.200. O gás de rua. Ah, nossa! Nessa. Vem de lá pra casa, olha que abre. Pronto. Vem meu almoço. Graças a Deus. Acabei meu almoço. 1,26, enchendo. Eu faço, mas a colheita, pode ficar pequeno. O outro fica pra rua lá e depois eu vou lá que eu não fiz nada. Eu não ficar em casa, não faz nada. Então lá ontem, você não viu? Eu fiquei com tanta raiva, eu fiquei até 5 horas no pano. Acabei de limpar a área 5 horas. Aí chega e fica enchendo o saco e fala que eu fico em casa e não faço nada. Aqui é pau, tá? Eu não tenho tempo de sair pra casa, não vou passar o dia não. Eu fico aqui, 5 horas, limpando a área. Porque falou que na churrascaria, a dona Cida tem que dar boa, aí não faz nada, ainda vai pra churrascaria. Não faz nada, não. Eu não vou lavar banheiro. Na mão ninguém não. Vamos ver se ele vai espumar. Mexendo por aqui. Chegou a casa toda limpa, toda arrumada. Tá? Espuma surgindo ali embaixo no cesto. Vou fazer alguma coisa, porque não faz nada. Tomar banho. Daqui a pouco chega sentindo frio, pega uma coberta e deita. Já chega falando que tá frio. Anda, vem comprar o frio. Acho que ela já definiu a quantidade de água para essa roupa. Qualquer um aí. Põe mistura, porque tem água, tem salto de nós, tem mistura. Eu tenho que misturar bem, porque a gente fala, é errado. Às vezes ela falou que ela também foi vinagre, então essa maionese é a que tem limão, né? Comum. Vinagre é mais por gosto. Espuma bem levinha, ótimo.
Limpa muito, muito. Deixou umas roupas brancas branquíssimas. O amarelinho é o rosa, bem amarelinho. Quantidade de água exata para essa quantidade de roupas. O outro limão rosa é melhor que esses frios. Então, agora tem que falar, vou falar do limão. Aí pega e despega de água. Já já ela vai tombar com a velocidade normal. Tá só molhando a roupa por enquanto. Agora normaliza. Cebola no maionese, tá verdade. Cebola dessa qualquer coisa. Bom tomate, já vem um pouquinho. Depois arroz, feijão, tomate, bastante, né? Compra ele, sai assim, põe macarrão, põe coisa fácil de comer. Eles enrolam, não põe nada. Procura com macarrão, com frango. Põe coisa assim. Quer que criança come bem? Põe macarrão. Põe um pouquinho de sal. Vamos ver a quantidade. O azedinho já... Não drenou. Agora pega vinagre, ainda põe vinagre preto na balançando. Perfeito. Purê, olha, ela tem duas pedacinhos. Essa é a Cátia Leva. É uma delícia. Super cheiroso. Cheiro verde. Agora ela vai ficar de novo mais devagarzinho. Ah não, acho que já começou na normal.